Portugal volta a entrar para a história do desporto automóvel com o Oeiras Eco Rally 2020. Ao tornar-se na primeira prova do mundo a atingir emissões negativas de dióxido de carbono. Isto porque, além da pegada ecológica ser relativamente baixa, os pilotos plantaram ainda uma árvore por cada três equipas. A ideia é transformar aquilo que era um rally de emissões zero de CO2 num rally de emissões de CO2 negativas. E como é que conseguimos fazer isso? É através da plantação de algumas árvores, onde cada concorrente vai deixar a sua marca com uma chapinha madeira, para que eternizar para já o momento e associar, portanto, a este gesto que, juntamente com este tipo de provas, se calhar é o princípio do futuro do automobilismo nacional. Ao todo, os participantes plantaram 10 árvores no histórico Jardim do Palácio do Marquês de Pombal, em Oeiras, uma iniciativa inspirada no projeto internacional Climeworks Carbfix. Eles conseguiram um processo químico de transformar o carbono novamente em rocha e, portanto, na prática, o que eles fazem, libertam algum carbono da atmosfera e, com um processo químico, metem-no novamente no subsolo. Tentamos sempre, todos os anos, puxar esta vertente sustentável e ecológica e todos eles colaboram connosco. Esta parte da realidade de plantarmos árvores, então, especialmente no Jardim do Palácio Marquês de Pombal, um jardim que é histórico, do século XVIII, dá-nos aqui um enorme prazer. Uma grande aposta da organização e da Câmara Municipal de Oeiras a marcar a diferença na história do desporto automóvel.